Então agora uma música com a percussão junto e um arranjo, diria, muito bem feitinho, aproveitando o som do Mato Pai, né? Ou seja, é o dilúvio. Então o maestro, o Paulinho, fez um arranjo maravilhoso, o Paulo Winter, onde vocês vão ouvir aí o martelo do Noé, vocês vão ouvir a chuva caindo com a flauta, fazendo uma melodia, vocês vão ouvir a marcha aí, né, dos bichos, vão ouvir bicho também, que é tipo aqui. Então, é um arranjo bem divertido, bem legal, vocês vão aproveitar isso com a tela. E as crianças também, né, uma música para elas também, as crianças. O dilúvio, ou seja,